A número regimental. Declaro aberta a 5ª reunião ordinária da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, da 4ª Sessão Legislativa Ordinária da 18ª Legislatura. Solicito às deputadas e aos deputados que registrem sua presença nos postos de habilitação. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. E-mails encaminhados pelo Fale com as Comissões, de Maria Ambrosina Cardoso Maia, Nilzemar Ribeiro de Souza, José Pedro Pereira Barbosa e outros professores da UENG, em que solicitam a suspensão dos editais de processo seletivo simplificado em andamento pela UENG, para que possam ser discutidos de forma transparente com a participação da sociedade. Qual é a melhor forma de fazer a universidade crescer? A comissão recebeu 110 demandas contra o processo seletivo simplificado e 4 a favor. De José Aurélio Pascoal, que tece considerações sobre os alunos do curso de medicina da cidade de Passos, que são obrigados a voltarem para casa e solicita que os mesmos sejam ouvidos. Matheus Cupertino Rodrigues, bolsista de doutorado da Universidade Federal de Viçosa, curso de fitotecnia, tecendo considerações sobre os atrasos dos pagamentos aos bolsistas da FAPEMIG e solicita que esta comissão interceda para a solução concreta das dificuldades enfrentadas pelos bolsistas. Passa-se a segunda fase, discussão e votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Projeto de lei número 4.831/2017, em turno único, do deputado Noraldino Júnior, que declara de utilidade pública a Associação Pedagógica Paracifal, com sede no município de Juiz de Fora. O relator da matéria, deputado João Vitor Xavier, opina pela aprovação do projeto na forma regimental. Em discussão, o projeto. Não havendo oradores inscritos, para discutir, não havendo oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o projeto pelo processo nominal. Como vota o deputado Ione Pinheiro? Pela aprovação. Como vota o deputado Ricardo Faria? Pela aprovação, presidente. Como vota o deputado Gustavo Valadares? Sim, presidente. A presidência também vota sim, está aprovado. Requerimento número 10.531/2018, em turno único, requerem sejam encaminhados ao Ministério da Educação pedido de providências para a conclusão do processo de autorização para funcionamento da Faculdade Santa Casa de Belo Horizonte. Autores, deputado Adalcleber Lopes e outros. Em votação, o requerimento. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 10.645, turno único, requer seja formulado voto de congratulações com o senhor Luiz Flávio Reis Fernandes por ter sido eleito diretor-geral no Instituto Federal de Minas Gerais, Campos Inconfidentes, em 28/3/2018, de autoria do deputado Alencar da Silveira Júnior. Em votação, o requerimento. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimentos do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que requer seja formulado voto de congratulações com a Sociedade de Usuários de Computadores e Equipamentos Subsidiários, Sucessu Minas, pelos 50 anos de sua fundação. Para tanto, solicito que seja agendada a reunião desta comissão para proceder à entrega do referido voto de congratulações. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação ao presidente, senhor Arlen Duque, Rua Tomé de Souza, número 67, terceiro andar, bairro Funcionários, Belo Horizonte. Em votação, não,
Estou recebendo o requerimento. Requerimento do deputado Sargento Rodrigues, em que solicita seja encaminhada à Governadoria do Estado, à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, CEPLAG, à Secretaria de Estado de Educação, pedido de providências para que sejam regularizados os repasses dos recursos destinados à manutenção e custeio, em geral, das escolas estaduais de Minas Gerais, cujos caixas escolares, até o momento, não receberam o valor atribuído para este ano de 2018, pelo qual seja R$ 22 mil. Reais. Salienta-se agravar o exposto desde 2016, as escolas estaduais absorvem os prejuízos decorrentes da falta do devido financiamento público. Uma unidade escolar de pequeno porte, com aproximadamente 170 alunos, que receberia 22 mil por ano em 2016, contou com 17 mil. Em 2017, foram apenas 2.200, que somados retomando um déficit de R$ 46.800. Ocorre, contudo, que mencionada verba tem por finalidade possibilitar a compra de materiais esportivos, materiais de escritório e informática, gás de cozinha, produtos de limpeza, além de custear pequenos reparos nas instituições. Assim, diante da gravidade do exposto, conto com o apoio dos pares na aprovação deste requerimento. Recebido o requerimento. Requerimento do deputado Gustavo Valadares, né, o deputado que este subscreve, requer Vossa Excelência, nos termos regimentais, seja convocado o senhor Wieland Silber Schneider a prestar esclarecimento sobre o concurso da Secretaria de Estado de Educação de Minas Gerais, realizado no dia 8 de abril. Considerando a presença do deputado Gustavo Valadares, passo a ele a palavra para falar sobre o requerimento. Presidente, deputada Celise Laviola, deputado Ione Pinheiro, deputado Ricardo Faria, eu fiz um requerimento de convocação do senhor secretário de Educação para que viesse, ou para que venha a esta casa de maneira célere para tratar de um assunto que não pode esperar. No último dia 8 de abril foi realizado um concurso público em todo o estado de Minas Gerais que trouxe inúmeros desconfortos aos candidatos e, por que não, também ao próprio governo. Tenho certeza que o governo não esperava e não queria que chegássemos chegasse ao ponto que chegou a realização daquele concurso. Problemas de atraso na abertura dos portões, de atraso na entrega das provas, em alguns casos de provas se iniciando no mesmo prédio em horários diferentes, de pessoas com celular na mão, filmando questões, inclusive, temos isso, eu tenho isso tudo comprovado, porque eu recebi na segunda-feira seguinte ao concurso, no meu celular, provas de que isso tudo realmente aconteceu. Eu acho que essa é uma bandeira que não é nem de oposição e situação, apesar de eu sermos de um partido de oposição, líder nós da minoria aqui dentro, eu acho que esse é um assunto que é de todos. Eu toparia trocar o termo convocação pelo termo convite, desde que fique marcada esta audiência, porque ela não pode esperar. E não há porque eu não vejo razão para o governo se preocupar com isso, porque isso eu tenho certeza que trará, surtirá um efeito positivo ao próprio governo, mas não há como esperar para debatermos este assunto. Os candidatos estão pelo estado todo, eu estive na última quinta, sexta-feira, sábado, segunda, no interior, em cidades diferentes, regiões diferentes, em todas elas fui questionado a respeito de qual será a definição deste concurso. Se as provas continuarão valendo, eu não sou, e é bom que fique claro, contrário, eu não sou favorável ao cancelamento do concurso, sou favorável ao cancelamento das provas. Agora, isso precisa ser debatido com quem de direito, quem seria? Se não o senhor governador de Estado, que não tem, espero que não tenha tempo para isso, espero que ele esteja preocupado em resolver também as questões financeiras do Estado, então que seja o seu secretário de Educação. Então, o que eu quero sugerir é, eu tenho certeza que a deputada Ione, que tem um requerimento no mesmo sentido, trocar o termo convocação, deputado Ricardo, pelo termo convite, desde que possamos sair desta reunião de agora aqui com uma data marcada na próxima semana. A minha sugestão
é que seja feita na próxima terça-feira, na reunião ordinária desta comissão. Se não puder, na terça, uma extraordinária na quarta ou na quinta-feira, eu estou topando. Eu só não quero que passemos da próxima semana. Esta é a proposta que faço, presidente. Espero que seja bem recebido por Vossa Excelência e pelos demais deputados. Com a palavra, deputada Ione Pinheiro. Concordo plenamente, deputado Gustavo. São denúncias gravíssimas, né? E todo o concurso, gente, ele tem que ser cumprido com igualdade de todos e deve, sim, pregar a transparência. E nós não podemos deixar também, Celice, presidenta, que o próprio sindicato, né, o Sindiúd, denunciou, fez denúncias graves. Então, acho que o momento é oportuno e o mais rápido possível nós devemos, sim, chamar, convocar mesmo para esclarecer o que houve, o que aconteceu. Acho que é uma questão de respeito com cada cidadão. Com certeza, esse tema é importante. Eu já conversei, inclusive, sobre essa questão e a secretaria já em contato com a empresa que fez o concurso, né, já está tomando providências, já fez o levantamento de quantos casos, né, tiveram nesse sentido. Eu estou até aguardando, mas ainda não tinha chegado um e-mail com um levantamento que já foi feito sobre isso, né, quantos casos que teria atingido, de que forma que teria... Pois, e como o deputado Gustavo falou, quer dizer, é uma anulação do concurso, é rever casos específicos que realmente... Não seria anulação do concurso, anulação das provas. Concurso, com seu edital, permanece como está, até porque as pessoas já pagaram para fazer a prova, não teriam e nem podem pagar novamente, claro, ter uma nova despesa para uma... Mas fazer uma nova prova, o cancelamento da confusão passada e a marcação. Eu espero, por isso, inclusive, a presteza, para os próximos 30, no máximo 40 dias, a marcação da nova, o agendamento da nova prova, só isso. Que é justo. Né? Que é justo. Então, está sendo feito, né, esse levantamento dos números, do que se alcançou em termos de concurso, para a gente ver qual que seria a medida ideal para ser tomada. Eu gostaria que, em consideração à presença do deputado Gustavo Valadares, autor do requerimento, e pessoa que eu considero muito um amigo pessoal, e também da deputada Ione, né, que tinha um requerimento semelhante, então vão assinar numa só requerimento. Eu gostaria, então, que fosse feita a correção dos termos. Já resolveu, então. Está resolvido. Então, eu vou suspender a reunião por... Tem que fazer um novo? Por apenas 5 minutos. Não, só para a gente corrigir, para a comissão, para a consultoria corrigir. Viu? Tá bom? Eu posso fazê-lo também oralmente aqui, né? Verbalmente, é. Vamos fazer o seguinte, presidente? Uma questão de ordem. O que a gente faz? Até para que possamos assinar juntos, eu e a deputada Ione. Eu retiro este requerimento, apresentamos um novo requerimento de semelhante teor, eu e a deputada Ione, convidando o secretário de Educação para vir à Assembleia prestar esclarecimento sobre o concurso da Secretaria de Estado de Educação de Minas Gerais, realizado no dia 8 de abril. Fica apresentado o requerimento. Já está lido e apresentado, só colocar em votação. Então, em votação, o requerimento, o novo requerimento, né, que atende a deputada, assinado pela deputada Ione e pelo deputado Gustavo Valadares, em que solicita a reunião, né, audiência pública, para a gente ouvir como convidado o secretário de Estado da Educação. Em votação, o requerimento. Senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Só a declaração de voto, presidente. Só para, mais uma vez, reforçar aqui perante aos três deputados que junto comigo aqui participam desta reunião, para tentarmos agendar, para marcarmos essa audiência para a próxima semana. Presidente, só para reforçar, então, o pedido para marcarmos, agendarmos esta reunião para a próxima semana,
no dia e horário que for melhor, mais conveniente ao senhor secretário. Mas que da próxima semana não passe. Tem aqui um assessor do Bloco da Maioria, do governo, que está aqui, que é o Fernando, que nos conhecemos e temos uma ótima relação já por muito tempo. Então, pedindo a ele, inclusive, para que solicite esta audiência ao líder de governo, para que o secretário venha a esta casa ainda durante a próxima semana. Senão, criaremos... Vamos fechar a data, presidente? Eu gostaria, inclusive, de deixar a data. Eu acho. Vamos. Era melhor que deixássemos uma data. Nós vamos deixar definido para a semana que vem. Deixa só eu fazer o convite, só para eu certificar. Tudo bem, mas... uma data, que, porque também para a gente fazer uma reunião esvaziada não é o que eu gostaria. Tudo bem. Então, eu gostaria de ter presença, mas nós ficamos acertados que faremos na próxima semana. A presença do secretário não tem como essa reunião ser esvaziada. É uma reunião com o secretário de Estado da Educação. Sim, é uma reunião importante. Mas eu digo mesmo, a gente vê um horário que ele possa estar conosco. A senhora assume conosco. Comigo o compromisso da semana que vem. Estava assunto com você, então, tá o compromisso. Bom. Indago às deputadas e aos deputados se há alguma matéria a ser apresentada nessa fase. Sim, presidenta. Primeiro, queria parabenizar, né, se, da concordância de Vossa Excelência no secretário, né, estar aqui na casa na próxima semana prestar as devidas informações. Aproveitando, senhora presidente, estou aqui apresentando o requerimento pedindo que seja encaminhado ao secretário também pedido de informações sobre o repasse de recursos para aquisição de merenda escolar das escolas estaduais. Porque nós vimos agora, nos últimos dias, né, escolas já enviando, né, bilhetes para os pais falando que estaria suspensa a merenda nas escolas, uma vez que em 2018 não receberam nenhum recurso da Secretaria Estadual de Educação para a compra de gêneros alimentícios e gás de cozinha. Acho que é uma coisa que nós não podemos aceitar. Quantas crianças nossas vão na escola até mesmo por causa de uma merenda? Então, isso é um caso muito grave que deve ser apurado. Então, eu gostaria, na máxima urgência possível, né, que nós temos que esclarecer isso que está acontecendo e regularizar, porque eu acho que a educação tem que ser tratada com mais respeito e com mais presteza do nosso governo. Em votação, o requerimento da deputada Ione Pinheiro. Senhoras deputadas e o senhor deputado que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Agora, mais um requerimento da autoria da deputada Ione Pinheiro, de minha autoria, em que a gente requer, né, seja realizada reunião com convidados da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia para debater e apresentar o projeto e aplicativo móvel na ponta do lápis, elaborado pelo Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, que é um trabalho muito interessante, né, deputada Ione? E essa parceria do Tribunal de Contas com a educação tem sido muito importante para a gente, inclusive durante o passo que demos com relação ao Plano Estadual de Educação, colocamos o Tribunal de Contas como parte ativa, né, na execução do plano. Então, em votação, o requerimento, senhoras deputadas e o senhor deputado que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.